Agora a gente vai conhecer essa mulher maravilhosa que estava realmente com as táticas lá, que eu filmei você muito bem preparada. Automaticamente parece que você estava realmente num combate. Perfeito. E o importante é assim, mostrar que as mulheres também podem participar de um evento como esse, né? Hoje só tem duas. Mas o importante é assim, as duas que faz a diferença no meio de um monte de homem desse aí que morreram muito e você estava viva até o final, né? É, né? Tem a tática do jogo, né? O objetivo é não morrer. Mas até dá pra fazer um convite para as meninas que querem conhecer. Nossa, é maravilhoso. É um jogo assim, tu queima muita caloria, aprende muito, muito. Tem várias regras para você praticar. E aqui é amizade, aqui é uma família. A Red Army é uma família. Uma e você é de onde? Eu sou aqui de Manoel Camboriú. Ah, legal, parabéns, hein? Obrigada. Como é seu nome? Fátima. O homem do escudo sempre estava ali fazendo a cobertura para o outro. E você também, que uma hora tomou um tiro. O importante é ser honesto nessa hora, né? Sim. Que não adianta você... No paintball tem a marca. Aqui não tem a marca. Aqui não tem. Aqui tem que ser honestidade em primeiro lugar. Claro. Eu acho que é uma das coisas que o pessoal tem a oferecer, né? O cara tem que ser honesto e honrar o esporte, né? E passar calor, né? Passar calor. Né? Valeu. Complicado. Vamos lá de novo lá. Só tem duas mulheres hoje aqui. Você e a outra menina. O que que vocês acham de uma tática profissional de armamento, usar uma máquina, como tivesse realmente numa guerra? Ah, eu acho muito interessante, acho que isso aqui tá habilitando, né, os meninos aqui para ter esse olhar tático, saber, né, ter essa visão de cobertura, de, né, até propriamente esconderijo aqui, acho muito interessante essa utilização. E é gigante acho que o local, ser, né? E tinha que ser disseminado, assim, bem mais, né, para mais pessoas aderirem, porque é bem divertido. Parabéns, como é que seu nome? Caroline. Valeu, Caroline. Obrigada. Estou aqui com meu parceirão, hoje está aqui brincando, que a gente já conhece bastante tempo, e você sempre falava para mim, pô, Lescau, vai fazer a cobertura lá, cara, você vai ver que coisa legal. Demorou um pouco, mas estamos agora aqui fazendo essa cobertura. Fala um pouquinho dessa paixão que você tem. Olha, isso aqui já é desde pequeno, na infância, desde o colégio, a quarta, quinta, só desenhava arma, tanque de guerra, então o armamento, a arma militar está na minha... Isso é uma história que já está desde pequeno. Então, airsoft é tudo, não largo mais. Urra! We'll be right back.